Salve galera, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal Bel Jogo. Hoje eu trago pra vocês o game Lightyear Frontier. É onde Stardew Valley se encontra com robôs gigantes. Você tem que fazer uma super fazenda e explorar um mapa maravilhoso. Então vem comigo, hoje eu vou estar falando pra vocês bastante sobre o game. Pra quem não conhece, quer conhecer e de repente tá interessado nele, eu vou explicar a maioria das mecânicas aqui, vou estar mostrando como funciona o mapa, exploração, como plantar e tudo mais. Então vem comigo pra conhecer esse jogo, que ele tá bem legal, tá? Seguinte, tô aqui no modo fotografia, na minha pequena fazendinha. Essa fazenda aqui eu fiz em mais ou menos umas 3, 4 horas de gameplay, tá, gente? Tem alguns recursos aqui plantados e acabou de chegar a nave do comerciante aqui também no nosso local, gente. Tudo que tem aqui eu construí. Na tecla B nós temos aqui, ó, várias construções que a gente pode estar adicionando à nossa fazenda, gente. Nesse jogo, ao invés de a gente estar explorando ele totalmente a pé, a gente tem o nosso robô para nos ajudar. Ele planta, ele colhe, ele farma, ele faz tudo que a gente precisa. E lembrando que você pode também personalizar as peças dele. Conforme você for evoluindo, você pode ir comprando pedaços de robô e personalizar da maneira que você quiser, gente. Vamos dar uma olhadinha aqui na fazenda, então vou mostrar pra vocês um pouco do dia a dia que a gente tem dentro do game. Lembrando que ele é cooperativo, você pode jogar com seus amigos, ó. Aqui na direita, bem inferior, nós temos as ferramentas. Vou pegar a ferramenta de água, mas ela tá quase vazia, ó. Vou ter que encher a água. Como eu vou encher, galera? Vou vir aqui até nesse laguinho bonitinho, ó, e vou coletar aqui, ó. E vou coletar água com esse aspirador de pó que nós usamos, gente. Ele tem também aqui um pequeno boost. Lembrando que todas as peças do robô podem ser melhoradas conforme você vai jogando, tá? Vou segurar o botão direito aqui, gente, com o nosso atirador de água, ó. E ele vai fazer uma bolha maior e a gente pode molhar toda a nossa plantação, ó. Olha que da hora, gente. Então ajuda pra caramba você ter um robô. Aqui estão minhas últimas plantações, as mais evoluídas, né, gente? Até, nossa, olha aqui. Aqui não vou ter como... aqui não precisa. Isso aqui já nasceu, é de um dia. Não, ainda não, gente. Ó, as coisas que já nasceram, a gente pode usar o aspirador, ó, e pegar aqui de volta, ó. Pegar de volta não, né? Colher a plantação. Olha que legal. Ah, vou pegar isso aqui também. Isso daqui ali ficou uma que eu não molhei, ó. Ficou... ah, não, pegou sim. Tinha ficado a semente no chão. Beleza, vamos coletar. Então, ali ficou o matinho. Agora vamos dar uma molhada aqui na nossa plantation. Ah, na verdade tem que plantar primeiro, né, Abel? Ó, nós temos... ah, aqui tá a sementinha. Vamos plantar, ó, gente. Isso aqui é árvores, gente. Ó, vou plantar uma aqui. Vou plantar a outra aqui e vou plantar a outra aqui. Ok, tem mais uma aqui também, que é maiorzinha. Árvore amarela. Legal, dá pra plantar de tudo. Sementes. Nós temos agora aqui essa semente, que é a semente de trigo que a gente acabou de colher. Segurar o botão direito, a gente pode plantar várias ao mesmo tempo, tá? Uma das funções do robô. Aí, ó. Pra não ficar de uma em uma. Mas você poderia fazer isso de uma em uma também, ó. Você pode vir aqui e fazer só o clique pro esquerdo, ó. E você coloca. Mas vamos lá, ó. Colocar várias. Segura o botão direito, vai selecionando. Ó, o comerciante tá indo embora. O comerciante, ele vai voltar depois. Ele é uma nave que vai e volta, onde você consegue vender seus itens e também, né, tá comprando. Opa, esqueci de botar. Show de bola. Acho que finalizou. Agora, bora, o que tem que fazer todo dia, tem que molhar as plantações. Lembrando que se estivesse chovendo, a gente não precisaria fazer esse processo. Vamos deixar tudo prontinho pro outro dia aqui. Ih, trigo, faltou água. Agora essa aqui que eu não entendi, a cenoura forte, pelo jeito não vai água. Ela sempre marca aquele quadradinho, quer dizer que precisa de água. Aparentemente essa daqui não precisa. E já tá anoitecendo. Vou falar também agora um pouco sobre a casa que você constrói e as decorações que fazem diferença na gameplay. Vamos pegar alguns itens aqui na nossa máquina também, ó. Nosso triturador. Vamos vir aqui. O triturador a gente aperta a tecla E e pode estar fazendo algumas coisas. Vou fazer aqui um esporo nocivo, que a gente precisa para craftar. Aqui nós temos o óleo de rubi piolho. Vou fazer mais um pouco aqui. Beleza. Temos essa máquina aqui que faz... é um núcleo de energia. A gente precisa de um núcleo. Mas eu vou ver primeiro o que eu preciso, é melhor. Eu vou aguardar um pouco, gente. Que a gente tá precisando de algumas coisas para evoluir umas ferramentas. Então eu vou ver o que eu realmente estou precisando. Aqui é a minha casinha principal. E todas essas decorações que a gente colocou ao redor, elas ajudam a fortalecer, digamos assim, ó. A deixar a casinha no fim desse vaso, eu acho. É, vamos para esse vaso. É, shift você te desbloqueia para ficar próximo. Aí, show de bola. Agora vamos lá e vamos terminar ele, ó. Beleza, ó. Ela vai melhorando essa casa conforme você vai adicionando decorações e etc.
vai ficando, digamos assim, mais confortável. E com esse conforto, a gente consegue estar ganhando bônus toda vez que dorme. Que é bem legal e é bem importante até durante a gameplay. Vamos jogar essas... Ó, tá vendo que ficou os quadradinhos, gente? Precisa de água, ó. E também precisa. Deixa eu ver. Aí aqui... Ah, lá precisa, ó. E aqui... Aqui ou choveu ou algo aconteceu. Ali nós temos alguns itens para recolher. Apertar o F para ligar minha lanterna. E vou explicar agora sobre o mapa também. Abrindo o mapa, gente, nós temos várias regiões. Eu já habilitei para mim Morro dos Pinheiros, a Pradaria, a Beira do Penhasco e o Pico da Pedra Partida, tá? Ainda tem a Floresta Amarela, a Costa Montanheira e o Planalto das Planícies. Para habilitar essas regiões, você precisa limpar elas de um tipo de infecção que tem. E para isso, você precisa das suas ferramentas. Às vezes tem que limpar com a água, às vezes tem que aspirar uma erva daninha. Então você tem que usar das suas ferramentas. Porém, nesse momento que eu tô agora, eu preciso dar uma evoluída nelas. Então, vamos ver como evoluir as ferramentas, gente. Olha que legal. Você vai vir aqui nesse deck, aperta o E, ó. Seu robozinho fica ali. E você vem aqui na máquina e vai ter vários tipos de evoluções, ó. Então eu precisava, ó, preciso do óleo de cenoura forte e fiação de cobre. Óleo de cenoura forte nós não temos ainda, que é o principal que tá faltando. Ó, aqui, ó, se eu fizer, dá pra aumentar, melhorar minha serra. O dano dela, na verdade. Aumenta o dano para quebrar materiais com menos golpes. Interessante, ó. Tem outras melhorias aqui também que a gente pode tá fazendo, que não são extremamente importantes agora. Ah, o núcleo de energia... Ah, o impulso do propulsor. É bem importante, então. E a criação de trilhas. Segure Ctrl esquerdo para selecionar o modo de mecha. O modo de criação de trilhas permite que o mecha crie trilhas por onde quiser no solo. Que legal. Então, beleza. Vamos fazer, então, primeiramente aqui... cobre. A gente precisa de mais um. Você pode ir a pé também fazer as coisas, tá, gente? Ó. Só que você não coleta as coisas, porque elas são muito grandes, digamos assim. Fiação de cobre. Vou fazer isso aí. Mais três, ó. Beleza. Já tá aqui no chão. Então, vamos lá buscar o nosso robô. Na verdade, antes de tudo, vamos... Opa, aqui tem mais negócio. Aí, ó. Vamos dar uma cochilada, né, gente? Aí, ó. Olhar aguçado e amigo animal. Toda vez que você dormir, você vai ganhar um bônus aí diário. Estamos já no dia 20, ó. Lightyear Frontier, gente. Jogão. Morning. I'm feeling really good about today. Aí, ó. Vamos lá. Eita, tirei a perna do meu robô sem querer. Pera aí. Coloca de volta. Segurar o E pra subir no robô. Ok. Aqui parece que já... Também, ó. Nossa, olha lá a quantidade de coisa. Pera aí. Deixa eu pegar tudo aqui, gente. Tô ficando pesado. Tem um negócio que ficou no teto aqui, ó. Ó, daí usa o aspirador pra coletar o que você planta ali, ó. Ali faltou eu molhar, com certeza. Ficou só o verdinho ali, porque eu não molhei. Aí você coleta. Vamos ver se tem mais coisa pra coletar aqui. Cenoura podia ter, tô precisando. Ainda não, gente, ó. Ainda não, aqui já tá. Ó, e quando você não planta em algum local, cria esse isso aqui. Não serve pra nada, né? Só pra pegar fibra mesmo. Agora vamos... lavar as plantações. Torcendo pra dias de chuva, que nem no Stardew Valley. Quando chover, você não precisa regar as coisas, né? Nos melhores dias do Stardew Valley. Pegar o aspirador e coletar mais água. Ó, ali já tem um recurso pra mim coletar também. Vou mostrar pra vocês como minera no jogo. Pra minerar, você tem essa ferramenta aqui, ó. Que é uma serra com picareta, gente. Então você vem aqui, usa a picareta com o botão esquerdo, ó. Show de bola. E vai pegar essa haste de alumínio. Cada bioma vai dropar um tipo de recurso diferente. Então conforme você for jogando, você vai ter que indo de bioma em bioma para coletar esses recursos que você precisa. O alumínio é um recurso inicial, né? Digamos assim que é um dos primeiros recursos que você coleta. Por isso tem esse bioma aqui da pradaria. Eu tô sobrecarregado, não tem problema, tô pertinho da base. Deixa eu pegar mais isso daqui. E aqui tem um negócio interessante também, só que eu acho que eu não vou ter comida para as criaturas. Aí, beleza. Ó, tem esses lugares que você tem que alimentar, só que precisa de forragem que eu não tenho. É, durante o bioma, você tem três locais para alimentar. Se você alimentar essas criaturas, no próximo dia, vai ter muito mais recurso nesses biomas. Então é bacana você, todo dia, ó lá, chegou o comerciante. Todo dia você ir nesses biomas e alimentar as criaturas para vir recursos melhores no outro dia. Em quantidade maior, na verdade. Então é bem legal esse sisteminha também. Você pode alimentar diretamente as criaturas. Vamos ver o que tem para vender lá, gente? Primeiro vamos guardar essas coisas aqui, ó. Pesado, isso aqui.
Esse ali eu vou pegar por enquanto. Deixa eu ver, o que tiver pra guardar aqui eu vou vender. Esse aqui eu vou pra cá. Tudo cheio já, galera, tudo lotado. Vamos fazer mais um baúzinho pra nós. Ó, tem esses tipos de baú. Vou colocar mais um baúzinho azulzinho aqui. Aqui foi a primeira casinha que a gente teve. Acho que se colocar assim é mais fácil. Lembrando que o jogo puxa as coisas do baú pra você craftar, tá, gente? Então não precisa ficar pegando as coisas no inventário toda hora. Apertei o botão errado. Queria terminar aqui. Madeira pronta, ok? Sobe no robô, por favor. Aí. Tá faltando o quê? Madeira, gente. Vamos pegar um pouco de madeira pra eu mostrar pra vocês como funciona. Easy, né, gente? Óbvio que você vai tirar das árvores. Corta aqui. Aí, show de bola. Beleza, madeira V4, veio fibra vegetal. Dá pra usar até a picareta. Eu até achei mais rápido o último. Não sei se é porque eu upou melhor. Achei mais rápido usar a picareta que a própria serra. Como é uma ferramenta única, né? Acho que faz sentido. E elas não quebram, tá, gente? Beleza. Acho que tem bastante madeira já. E claro, você pode plantar as árvores também. Você pode plantar o que quiser. Vamos ver aqui. Essa daqui que eu quero terminar. Ah, que legal, dá pra colocar direto também. Ah, interessante. Dá pra olhar pra cá, ó. Não, não dá não. Achei que dá. Segurar o E. Não, ele abre. É, confundi. Ok, vamos lá. Vamos guardar essas coisinhas que eu não vou usar agora. Ambar. Serve pra vender, eu acho. Pode ser vendido por um bom dinheiro. Ok. Isso aqui eu não quero. As comidas eu vou levar assim. Pote pedra, madeira. Isso aqui eu vou plantar agora. Isso aqui não. Madeirinha. E ok, o resto eu vou usar pra plantar. Vamos vender algumas coisas e ver o que tem pra comprar aqui também. Beleza? Vamos lá, vender. Eu quero vender o fragmento de geodo, quero vender todos. O ambar, eu quero vender. E quero vender os ovos petrificados também. Nós temos 3 mil, o que a gente pode comprar? Ó, aqui tem vários tipos de broto, tem esses topiários, tem tipo de pernas, ó, e coisas de robô você vai encontrar aqui. É, motor Hot Rod, Hot Road, né, gente? Para-brisa vintage. Vamos dar aqui, ó, uma... Motor de oficial, armadura potente. Preço no estoque. Vou comprar esse motor aqui. Beleza. O que mais nós tem? Olha, ele tem vários tipos de braço e perna. E dá pra pintar também, dá pra fazer tinta. Conjunto de braços de cavaleiro. Olha que legal. Raro pra caramba. Mesa redonda, ó. Vou pegar o canteiro de laranja. Ok, isso aqui são BPs, tá? Que você pode estar usando. Aqui, espantalhozinho pra nós, topiária de gato. E deu, torramos nosso dinheiro. Torramos nosso dinheiro. E agora pra trocar o motor, gente, você vai vir aqui, ó. Personalização do Mac. Eu quero pegar agora esse motor novo, ó. É aqui, motor de oficina potente, ó. Esse daqui. Então eu vou tirar esse daqui. Vou tirar ele aqui, você joga no chão, tá? A gente vem aqui e... Aí, ó, troquei o meu motor. Esse aqui pode deixar aqui. Agora a gente tem um outro tipo de motor. Legal, né, gente? Aí você pode ir personalizando e depois você pode pintar também com as tintas que você vai encontrando pelo mapa. Vamos ver aqui agora fazer mais esse aqui que a gente precisa também. Opa! Aí, show de bola. O que tem aqui do lado? Um forno de... Ah, vamos fazer umas forragens. Quantos tem aqui? 33? Não. Quero fazer aqui isso aqui. Forragem boa, quero fazer também mais 14. Forragem azeda eu quero fazer... Ah, vai com a semente. Quero fazer 18 e falta forragem doce, que vai com cenoura forte. Beleza, então tá fazendo ali. Aqui do lado é o quê? A prensa de flores. Ah, pra fazer tinta. Vamos fazer tinta, gente, vamos. Vamos pintar, eu não pintei nada ainda, vai ser a primeira vez, vai ser legal. Vamos plantar aqui algumas coisinhas que a gente colheu antes, esqueceu? Cadê a árvore de semente? Aqui. Ah, eu usei a semente, eu acho. Não, tá aqui. Plastimora e semente. Nessa ali não. Aí, agora sim. Agora sim, Abelão. Vamos plantar esse aqui, que é um dos primeiros recursos do jogo. Aí, plastimora, ok. Tudo cheio. Agora só tem que botar água, senão... Segura o botão e... Ui, aí, ó. Que é a mão na roda, né? E não ficar fazendo em todos. Ó, já produziu, gente. Tem um negócio aqui em cima, ó. Peguei. Ó, a tinta demora, pelo jeito. A tinta demora um pouquinho ali. Então, esse cara aqui, essa mulher, ela vem de vez em quando pra vender algumas coisas pra vocês. E basta vocês
estarem coletando ali e vendendo as coisas pra conseguir dinheirinho. E no, digamos assim, lembra nessa parte também o Stardew, né, gente? Não tem como não. Eu acho que aqui precisa de água também. Aí, ó. Aqui precisa do trigo, tava nada. O trigo tá verdinho, bonitinho. Mais algum lugar que precisa aí? Aqui. Ah, agora não tá molhado. Acho que eu tinha molhado já no outro dia, por isso não tava aparecendo. Bora descer com o nosso aspirador de pó. Vamos coletar aqui. Claro que jogando com os amigos é mais tranquilo, né, gente? Enquanto um explora, o outro pode estar cuidando da fazenda, etc. Aí vai. Vai dar gameplay de cada um, mas sempre mais divertido. Tchau! Pra vocês entenderem, a gente tá nesse planeta aqui pra realmente explorar ele e deixar habitável. E deixar ele habitável. Nossa, a gente caiu daquela nave de lá, eu acho. A gente tem aquele potinho verde, tá vendo? Lá adiante. Tem um lugar que eu tenho também que tinha um objetivo agora na tela. Deixa eu ver se eu acho. Era aqui no... Não tá, não. Era aqui no pico da pedra partida, eu acho. Tinha uma nave pra mim restaurar. Vamos ver no diário aqui, ó. Restaure a floresta amarela, torre de rádio, ó. Aqui, ó. Construa a torre de rádio. Ah, beleza. Agora apareceu. Agora ficou marcado, eu acho. Acompanhando aqui, diário. É. Torre de rádio. Acompanhando. Ah, tá comprando batalha do lado, entendi. Essa aqui a gente vamos tirar, que eu sei que tem que restaurar. São objetivos óbvios, né, gente? Já tá anoitecendo de novo. Ah, deixa eu alimentar os bichinhos pra mostrar pra vocês. Pera aí. Pra mostrar como é que funciona o bônus. Daqui. Agora é bom a gente fazer, ó. Tem um óleo novo. Fazer um óleo esse aqui também. Óleo de planta que tá acabando. Como é que isso aqui usa tinta, gente? Não sei usar ainda. Barra de espaço, não. Acho que deve ser aqui na personalização. Vamos ver? Ah, não. Deve de ser numa das... aqui, ó. Isso aí, ó. Ah, que da hora, ó. É só pintar, gente, aí, ó. Que top, galera. Quero pintar aqui a parte do meio. Agora sim, tá, o robô tá certo. Agora sim, nosso robô azul tá bonitão. Tá, vou alimentar aqui o ninho das criaturas pra vocês verem como é que é. Tem um ninho aqui na frente. Tinha, pelo menos. Ah, dá pra alimentar diretamente ele, tá? Você pode descer aqui, ó, e vir alimentar ele, ó. Aí ele vai dropar um item, ó. Ele sempre dropa alguma coisa. É necessário pegar a picareta, tá? Então não precisa quebrar, não. Vem cá, sobe no nosso robô e coleta sozinho, no Plastimone. Atropelei o bicho, acho. Mas se você não quiser ficar procurando as criaturas diretamente, basta você vir aqui no ninho deles, ó. E... aí, alimentado, ó. Lá tem mais um ninhozinho. Alimentando 3 ninhos por bioma, ou menos, né? Quanto mais ninhos, mais recurso vai ter no outro dia. Naquela região, no caso aqui é a pradaria. Aí, ó, satisfeito, 2 de 3 ninhos. Fico felizão, gente, viu o barulhinho deles? E agora nós volta com o nosso robô azul, bonitão. Eu não tinha nem pintado ainda, essa foi a primeira vez que eu dei, ó, pintada no robô. Agora vamos dar uma descansada pra recuperar os nossos... Deve dar pra pintar outras coisas também, gente. Acho que tudo. Provavelmente. Aí, ó. Nossa fazendinha. Ó, tá vendo aqui, ó? Deu bônus aí, ó. Aí a carga de recursos aumentou em mais 2. Quer dizer que vai vir mais coisa agora. Provavelmente lá os alumínios, restaurar e etc. Aí, galera. Esse aqui eu tava precisando, ó. Precisava muito fazer o óleo que vem dessa cenoura aqui. Fazia tempo mesmo. Já vamos plantar de volta, né? Porque... cadê aqui, ó? Vamos lá. Marca tudo isso aqui. Beleza. Então sempre tem que ter a plantaçãozinha aqui pra você. E 2 aqui. Pra você ter os recursos necessários. Por isso que ele lembra muito o Stardew nesse sentido, né, gente? Óbvio. Aqui também parece que... já vou molhar, gente. Mesmo ele estando pronto, você pode molhar de novo. Ih, acabou. Triguinho pra nós. O trigo acho que eu nem tô usando tanto assim. Mas sempre tem, né? Se precisar, nós vai ter. Aí, ó. É a mesma coisa aqui. Pega a semente. Lá. Beleza tudo. Show.
colocar a mão na roda, né? Não precisa ficar fazendo as coisas. E vamos lá, vamos botar tudo que eu tenho aqui, né? Não tem por que não. Acho que eu tenho mais um. Deixa eu tirar essas. Essas porcaria aqui que estão estragando. Eu tenho mais aqui, ó. Show. E acabou. E é isso. Vamos lá pegar um pouquinho de água. Mas já vamos deixar fazendo aqui o nosso próximo item. Eu esqueci de plantar aqui. Ah, acho que tem que se plantar aqui, ó. Por isso que ficou assim. Que vergonha. A gente precisa fazer o óleo de cenoura forte, ó. Beleza, faz nesse daqui. Faz nesse daqui. Quase que eu caí. Dá licença, mais balde de tinta azul. Faz esse daqui também. Nossa máquina de forragem, eu quero fazer a forragem simples aqui. 16 não precisa não, faz... 10. Beleza, o resto a gente já tem. Chegou o comerciante. Eu nem saí de casa pra explorar, nem deu tempo, né? Agora a gente já pode estar construindo as próximas coisas. Vai demorar um pouco ali, eu acho. Acho que eu posso botar mais um aqui, vamos ver. Acho que eu consigo botar mais uma máquina. Mais uma prensa de óleo. Show. Acho que cabe, hein? Não cabe? Cabe sim, ó. Ela cabe meio pra frente, mas cabe, ó. Show de bola. Dá pra botar mais óleo aqui pra fazer, ó. Sempre, ó, sempre que você tiver essa prensa abaixo desse toldinho aqui, dessa outra construção, ela tem um bônus, ela pode craftar recursos extras aí, ó. Pegamos aqui algum. A gente precisa bastante, eu acho. O que mais tem aqui? Forragem? É forragem que eu no chão. Então era ficava automático, né? Vamos lá, vamos guardar aqui então essa sementinha. Isso aqui também, isso aqui também. O que é isso? Ah, a cenoura. Sobrou a cenoura. Então vamos ver o que que precisa aqui pra... Ah, tem que estar com o mecha acoplado aqui, senão não deixa. Pra mim evoluir esse aqui. Falta pouco, gente. Falta 5 cenoura. Show de bola. Já poder evoluir vai dar um rolê legal aqui. A gente vai numa zona aí pra estar melhorando ela. Falta pouca coisa, então. Vou ter que pegar um pouco d'água lá, que faltou molhar algumas coisas. Ó, de 3 em 3. Beleza. Vamos lá. Esse depósito de água eu já aumentei. Ele cabia 50, agora ele cabe 80. Aos poucos você vai evoluindo. Ó, aqui parece que tá sem nada fazendo. Faz um pouco, né, gente? Se a gente vai precisar, é sempre bom deixando fazendo. Olhou aqui. Aqui, ó. Um monte de coisa seca, ó. Oi. Oi. Show! Ele fica de uma cor diferente, dá pra ver que tá seco. Ixi, fartou mais. Que loucuragem, hein? Aqui. Corre, Abelão! Então, personalizando o robozão até que enfim. Vem cá, aguinha. Boa! E já deixa aí nos comentários quem tava de olho no jogo, quem já tinha visto algum vídeo, quem tá pensando em comprar. Deixa nos comentários aí pra eu saber quem já tinha visto esse jogo e estava interessado. É isso. E aqui no cantinho. Tá vindo lá. Acho que o resto já... Só aquele cantinho lá, mas acho que não tem nem... Bom, talvez tenha. Aí, vamos pegar agora aqui. Agora sim. Já faz mais até acabar o bagulho. Fila cheia. Já acabou todas as sementes. Mas a gente vai poder fazer a evolução que eu tanto precisava, que era o aspirador melhor. Show de bola. Aí eu quero vir aqui, ó. Segura o espaço, melhoria feita, adquirida. Agora a gente precisa aumentar esses aqui, ó. Lente vermelha e peça de ferro. É um bioma que a gente não chegou ainda. É, todos aqui precisam, ao menos esses aqui, ó. Esse aqui falta só o núcleo de energia. Esse aqui falta peças eletrônicas de alumínio, que a gente pode estar fazendo também. Lente azul... peças eletrônicas de alumínio. Eu acho que a peça eletrônica de alumínio, vamos ver o que que faz. Beleza, agora a gente tem um aspirador melhorado. Deixa eu ver como é que faz aquela peça de alumínio. Se é só com alumínio é fácil fazer. Peças eletrônicas, vai. Ah, vai fio de cobre, gente. Vamos fazer, nossa, fazer o que? Era fazer duas. A gente vai precisar aqui de um pouco de alumínio. Não, não precisa tanto não, faz 10. E
E ação de cobre. Eu vou lá pegar um cobre também. Vai, pega 6. Show. A gente consegue fazer mais 3. Acho que tá faltando é a fiação. Faz tudo. Tô nem aí. É que esse aqui faz pouco mesmo. Eu precisava levar esse aqui num lugar lá também, ó. Nossa, tem muito. Preciso levar, acho que é só 6. Era isso que mais eu precisava levar. Eu não lembro se era fiação ou se era peça. Bom, vou fazer um desse também. Faz aqui mais uma. Vai mais umas 8. Show, vamos ver como é que tá meu peso aqui, na verdade. Tô levando um monte de coisa agora. 61,90 kg. Não. Quero levar tanto, não. Eu tenho certeza que eu tenho que levar... Quanto é que pesa aqui? 4 quilos? Um núcleo eu não vou levar. Isso aqui eu não vou levar. Não vou levar. O que que tá pesando tanto, gente? Isso aqui eu tenho 3 quilos, credo. Vai ser essas forragens. 3,6, 3... Ah, esse aqui pesa 10 quilos, ó, gente. Esse aqui pesa 15 quilos. Eu não vou lembrar o que era que eu tinha que levar, gente. Eu acho que era isso. Vamos lá. Vamos ver se eu descubro se era isso ou não. Mas beleza, agora eu quero ir num novo território pra gente estar aqui habilitando ele, que é a Floresta Amarela. Acho que agora a gente já pode estar habilitando ele com nosso aspirador novo. Aspirador de pó novo, a gente vai conseguir limpar essa área também, eu acredito. Era o que faltava. Ó, cheio de alumínio, gente. Alumínio agora tá de boa. Tô indo pro lugar certo? Tô. Isso aqui é mais pra direita. Tem vários biominhas aqui pra gente estar descobrindo. Além disso, algumas cavernas pra você estar explorando, coletando alguns itens específicos que estão dentro dessas cavernas. Aqui, inclusive, acho que tem uma, não tem? Deixa eu ver. Não. Parecia, mas não era. Ó, tá indo o comerciante, tá indo embora. Tchau, comerciante. Vamos ver se é esse daqui, se a gente já consegue limpar esse daqui. Floresta... Aí, Floresta Amarela. Dar um rolê por esse lado. Eu não tenho certeza se esse aqui a gente já vai conseguir abrir, habilitar. Acho que não. Não, peraí, tem um bichinho lá. De boa, vamos lá. Aí. Essas plantas eu não conseguia tirar, eu acho. Ah, agora dá pra tirar. Ó. Show de bola. Tá vendo? Antes o meu aspirador não conseguia tirar essas plantas. Agora eu consigo. Se for só elas, a gente consegue desinfectar este bioma. O bom é que ele não gasta. Tem uns que você tem que lavar. Aí, ó, 12%. Você vai limpando. O bioma só vai gerar recursos novos a partir do momento que você limpar ele, tá? Enquanto ele estiver infectado, ele não vai gerar nada pra você. Então você é obrigado a fazer isso pra começar a usá-lo como forma de coleta de recursos. De recursos únicos, né? Madeira, essas coisas você consegue. Impressão de ter visto isso aqui, o quê? Um arbusto. Arbusto. Tá, não quero. Vou fazer a limpeza aqui, ó. Tá anoitecendo já, que entardecer, na verdade. Nossa, olha aqui. O gráfico do jogo tá maravilhoso, tá, gente? A trilha sonora bem legal, bem tranquila. Tá rodando muito de boa. Um jogo bem leve. Tá rodando tudo no máximo aí, em 4K, de boa. Sempre bem acima de 60 FPS. Eu acredito que rode numa máquina mais singela também. Vamos lá. Coletando isso aqui, ó. Já estamos com 47%. Tá vindo essa fibra que eu não preciso pra nada, mas... É bônus, né? 52. 55, gente, ó. Aqui, ó. Tem mais um monte que eu não tinha visto. Acho que vai dar, hein, galera? 60% já. Vamos seguindo essa trilha de... coisa ruim. Aí, ó. Então, agora a gente limpou essa área. Vamos que acharam onde tem mais. Deixa eu ver aqui se eu tô indo no mapa. Tô. O que tem ali? Tem a flor... Ah, a flor amarela. Provavelmente para fazer a tinta amarela, né, gente? Meio óbvio. Aí, ó. Não, branca. Colore flor. Toda colore flor, vou ligar aqui nessa lanterna, ela serve pra tinta. Ah, você tem também, tá avisando a primeira pessoa. Mas nesse jogo aqui eu preferi usar a terceira. Acho mais legal ver o robôzão assim. Algumas coisas plantadas, mas a gente não consegue pegar ainda, eu acho.
O cristal amarelo. Ah, aqui já é outro bioma. Aqui já é a costa montanheira, ó. Aqui já é um outro bioma. Bioma é ótimo. Então vamos ter que voltar que a gente não achou algumas plantinhas. Ó, ali tem 7 de 14 itens para a gente descobrir, que são algumas relíquias que você encontra pelo mapa. Essas relíquias aí você vai liberando novas coisas, novas missões. Ah, lá tá a torre, ó. Não sei se eu trouxe... Vamos ver se eu trouxe as coisas certas, né? Eu acho que não. Aqui, ó, mais plantinha que eu tinha passado. Show de bola, 67. Aqui, ó. Não sei se apareceu agora ou... Acho que apareceu agora, né, gente? Aí, ó. Umas plantinhas. Não tinha antes. Ah, lá tem um monte, ó. Ali nós faz a festa. Estamos chegando. Sai daqui. Aí, 70% e poucos. Mais um bioma pra nós. Provavelmente aqui deve vir um minério de ferro, que a gente tá faltando ainda. 82. Aí, gente, vai lá, vai, Abelão. 90%, gente. Faltou pouco. Ah, não me disse aqui daqui. Ah, vai faltar esses aqui, ó. Acho que a minha água não é boa ainda bastante. Ah, é sim. Boa. Achei que não era boa bastante. 91. Parece que não é daqui. De onde é que é? É, da floresta. Coleta água. Agora ele coleta de mais longe. Isso é muito bom pra nós. Ó, aqui tem uma das DGs, digamos assim. Ó, lá em cima tem um negócio, tá vendo? Aquilo ali são as relíquias. Não vou pegar agora pra focar aqui no que a gente precisa. Passei pela torre ali e acabei nem usando o negócio nela. Embaixo que nós temos. Tem uma plantinha nociva estragando o nosso bioma. Passei por aqui, né? Cadê a torre? Tá ali. Cego, vamos lá. Vamos ver se a gente já tem tudo pra fazer ela funcionar. Eu acho que era peça eletrônica, eu acho. Vamos ver. Era peça eletrônica. Ah, acertei. Arrumei a torre de rádio. Sinal ficou bem melhor. Consegue me ouvir? Sim. O arpeto vizinho. Ah, ele traz coisas aí, ó. Missões. Experimentos com a flora nativa. Os experimentos ali acabaram. Vai me recompensar. Ok. Então ele dá missões aqui, ó. Campo de trigo. E andamento. Eu tenho me alimentado de cogumelos. Fiquei com vontade de comer pão. Você poderia mandar uma remessa de trigo para eu poder caçar alguns? Ah, beleza. Jardim de rubi piolho. Algumas sementes. Consigo proteção de vidro amarelo. Vidro amarelo. Ah, vou fazer vidro. Beleza. Então aqui nessa torre de rádio, coisa nova, eu não tinha visto ainda. A gente consegue ter missões. Eu acho que é ali, ó, gente. Seguir essa nuvem. Deve ter alguma coisa aqui. Não, que só tem pedra. Pedra e árvores. É, não tem nada aqui não. Ah, lá tem umas ossadas. Ah, lembrei. Ele tem um lugar, mas é ruim pra ir. Ah, capotei. Ué, aqui é meu. Boa. Boa. O robô capota, tá? Só você apertar aí de novo que ele levanta. Boa. Aí, eu dei uma voltinha aqui. Vamos coletar isso aqui, porque, né? Olha que eu descobri que faz tinta, porque isso aqui é necessário. Aí, aqui, ó. Tinha mais uma plantinha. Onde é que nós deixamos mais? Naquela ossada ali. Parece ter uma névoa meio estranha. Vamos ver se é aqui mesmo. Segue a névoa do mal. Nada aqui. Aqui, ó. Agora vai, gente. Agora vai. 93. Eu sei que não precisa ter 100%. É quase 100. Aí, ó.
Floresta Amarela agora está restaurada. A partir do próximo dia, ela vai estar gerando novos tipos de minério pra gente. Provavelmente, como eu falei, deve de ser o ferro. O minério que a gente não tem ainda. Ok, só que eu preciso voltar pra minha casa, pra cá. Botar o tranco. Beleza. Será que eu consigo chegar lá, gente? É por aqui, ó. Sei que tem um lugar que sai bem na base. Então ela vai deixar de ser um bioma não produtivo. Que eu pego aquilo lá em cima. Aqui, ó. Tá vendo, gente? Tem várias coisinhas aqui, ó. Eu vou descer do Max aí, pega normalmente a pé, ó. Aí você vem aqui e, ó, minera aí. Ó, e pega aqui pra gente fazer. Aqui tem 14 nesse mapa. A gente já pegou 8. Beleza, já pegamos 9. Acho que dá pra subir lá em cima, tem que ver como faz agora. Até é bom você vir a pé pra você ir descobrindo como faz. Ó, tá lá em cima, parece que tem um caminho por trás. Por ali, ó. Uma subida. Dá licença? Dá pra fazer com o robô? Dá, mas normalmente é... O robô não alcança os locais que a gente necessita. E nem a PEC, pelo jeito. A gente tem que usar os dois ali, o robô e ele. Tá, claro, tem a picareta aqui, né, gente? Do teu personagem. Só que você vai demorar muito mais pra minerar as coisas, né? Então... E algumas coisas você não vai conseguir minerar. O jeito aqui por cima. Ah, amanheceu. O que acontece quando você passa a noite fora? É, você não perde nada. Ó, os minérios novos. Você não perde nada, mas você também não ganha os bônus que você ganha normalmente. Aí a floresta com novos recursos já mostrando ali pra nós. O bom que a gente tá aqui já. Ó, e aqui tem o grande segredo do jogo. Quando a gente liberar todos os biomas aqui, vai abrir essa porta. O que acontece depois eu não sei, né, gente? Não chegamos lá ainda. Você vai deixar o futuro. Queria achar aqueles cristais agora ali. Pra ver o que a gente consegue coletar deles. Fiquei curioso. Fiquei curioso da Floresta Amarela aqui, ó. Tem lugar pra subir, claramente. Deve ter minérios aqui em cima. Ah, caiu. Não. Sobe mais um pouco. Ah! Não sobe, não. Subiu, show. Aqui eu subi, ó. Beleza, ó, já dá pra ver algumas coisas aqui, ó. Dá pra minerar, então. Artefato pra analisar. Ok. Analisei mais um. Aqui tem mais um. Ah, ali é o ovos, eu acho. Ah, dá pra subir aqui em cima. Ah, vai por ali, né, Abel? Vou fazer pelo caminho certo. Para! Robô! Caí, que é um saco de lixo, gente, ó. Aperta ele e volta pro lugar. Ou não, né? Se tiver um lugar legal. Ui, vamos lá, robô. Brincadeira, gente, vocês viram? Caí que nem um saco de lixo. Cá. Não. Tem que arrumar esse nosso propulsor aqui que tá muito ainda amador. E dar uma evoluída nele pra aguentar mais tempo. Ok. Agora vamos limpando essa área aqui, pegar a nossa serra. Usar isso aqui mesmo. Como eu falei, eu tô precisando... Tô preferindo usar a picareta, parece que... Talvez venha menos, né? É que você que pega em área, ó. Aqui, ó, gente. Opa, tem alguma coisa aqui em cima, é um ambar, ó. Ai, não. Beleza, nem queria mesmo. Vai, levanta aí, robô. Levanta aí, para de me incomodar. Não. Nossa, olha onde é que foi parar o robô, gente. Caiu lá embaixo. Aqui não vai ter muito o que eu fazer. Nossa, pulei demais. Boa. É, queria voltar lá, mas não vai ter como. O robô ficou aqui. Como é que eu vou pegar ele? Ui! Vem, robô! Aí, dá pra subir aqui, eu acho. Ai. Tá, vamos vazar daqui. Então você tem que estar coletando também essas relíquias aí pra
Tá desbloqueando tudo. Necessário serrote melhorado. Não temos serrote pra serrar essa árvore aqui ainda. 3 minérios de 6 e 14 notas, ok. Licença, o que tem pra cá? Ah, aqui vai pra padaria já. Não, não, não. Show. Ah, lá, lá nossa base, gente. Agora que eu vi, aqui do ladinho. Olha lá, lá os cristais novos, tô vendo aqui. Ah, só que eu não sei se dá pra chegar lá, não. Cadê o... Acho que não é por aqui, não. Ah, vou tentar, né, gente? Mais do que não dá. A árvore grande vai dar uma madeira diferente. Acho que é madeira de lei, ó. Vai, sobe, sobe. Não vai subir, não, acho. Não sobe, gente. Eu vi o minério e não consigo pegar. Que triste. Dá a volta pelo outro lado, provavelmente. Não, na verdade não tem nada mesmo. Aí, ó. Cadê arbusto? Mais uma. Ok. Pega essa madeirinha. E dá a volta por lá. Vamos passar na base? O que a gente já consegue fazer? Voltando. Ah, aqui é o atalho, agora eu vi. Aqui nós está de volta. Se a gente alimentasse os ninhos de pássaros agora e de criaturas que vai ter naquele bioma, vai vir mais recursos no próximo dia naquele bioma, tá, gente? Agora que eu vi que tem uma planta ruim aqui, ó. Vou tirar daqui, ó. Ter caído ali, eu nem vi. Óleozinho pra nós. Mais óleo. Vamos ver se eu consigo fazer alguma coisa aqui. Cai robozinho. Show. Melhorar essa aqui. Ah, essa aqui eu vou melhorar. A gente consegue serrar melhor, ó. E aqui tá faltando o quê? Peça eletrônica de alumínio. A gente tá precisando bastante de cobre. Dá pra ver que é bem importante. É, a lente transparente. Eu não fiz, acho que, o esquema de vida. Deixa eu ver. Eu acho que é na... Ah, eu não fiz a forja. A forja faltava, eu acho que algo. Fornalha. Faltava... Argila e madeira. Faltava argila. Eu não fiz argila de chega. Deixa eu fazer aqui. Eu fiz, mas esqueci de usar. Beleza. E um pouquinho de madeira. Na verdade, não. Não tá no inventário isso. Ah, a forjinha, pelo jeito, também tem bônus, ó, gente. Vou botar ela aqui dentro. É, ó. Ela tem um símbolo ali, então ela tem algum bônus aqui também. Licença? Beleza. Faltou... Eu tô com quanta argila? Faltou um pouquinho. Vem cá, argila... 4. Aí. Ixi, vai lá, pega aí. Tem argila. Ó. Vai girando! Ah, olha o vidro. Vidro vermelho e vidro amarelo. Precisa da lente. A lente, pelo jeito, é conforme as tintas, né? É, exatamente. Pelo que eu entendi, as mesmas lentes que a gente consegue fazer são da... São das tintas que a gente vai adquirindo. Óleo de rupa faz aqui. Beleza. Faz aqui um pouco de óleo de planta que tá acabando. Você faz um pouco de óleo de plastimora. Tudo meio que acabando. Mas galera, deu pra mostrar, eu acho que aí, bastante das mecânicas de como funciona o game. Eu achei ele bem divertido. Achei essa pegada diferente de você ter o robozão, né? Em vez de estar com o personagem ali farmando. E quero que vocês deixem nos comentários se vocês curtiram o game, o que vocês acharam, se vocês já estavam de olho nele, etc. Aperta aí o curtão Lightyear Frontier, gente. Jogo sensacional. O link do game tá na descrição aí pra vocês. Basta vocês aí estarem clicando lá pra ver direitinho. Acho que tem a demo pra baixar dele, se eu não me engano, tá? E obrigado pelo carinho de vocês. Até o próximo vídeo. Valeu, falou!